mais um vídeo sobre a lavadora Panasonic, beleza? Hoje eu estou aqui em Brasília fazendo a higienização, já estamos concluindo a higienização dessa lavadora Panasonic aqui. Galera, vou fazer um vídeo focado, ó, nessa peça aqui, ó, tá? Que é a porquinha, na verdade, uma arruela de estabilidade do cesto que vem exatamente aqui, ó. Alguns pensam que essa peça, ela é de rosca. Não é, é só pressão, tá, galera? Ó. Então, fazendo um vídeo bem próximo para você ver como é que ela sai e como é que ela entra. Ela só entra e sai na pressão mesmo, tá? Então, é só isso. Chegou e agora empurra. Eu estou filmando com uma mão só, mas depois você tem que pegar algum suporte e batendo. Pode pegar uma chavezinha de fenda e batendo dos lados até ela encaixar. Tá bom? Então, fica esse vídeo, essa dica. Porque ela é tão difícil de tirar. Como é que eu tiro? Eu tiro com esses pezinhos aqui, ó. Né? Eu vou enfiando e vou jogando para cima. Vou jogando para cima e ela vai saindo. E aí eu puxo ela, tá? Claro que não é tão fácil assim, mas é assim que eu faço. Quando ela está prensada no local, eu utilizo esses pezinhos para tirar. Vou batendo assim devagarzinho e vou subindo ela. Eu tenho dois, tá? Eu tenho dois, vou batendo e vou jogando para cima. Tá? Esse aqui é um pezinho de mesa, tá? Você pode usar outra coisa. E é assim que eu faço. Agora eu vou encaixar ela de novo no local e concluir aqui o serviço. Então fiz esse... Tem outros vídeos meus falando da Panasonic, mas vamos falar especificamente dessa porquinha aqui. Dessa arruela, na verdade, de pressão. Tá bom? Então, eu sou o Rodrigo, sou Máquinas Brasília, e você que está aqui na cidade, precisa arrumar uma lavadora Panasonic ou fazer a limpeza dela, me liga que a gente atende quase toda a região do Distrito Federal, tá bom? Tem outros vídeos mostrando, mas a segunda dificuldade que vai ter é essa porca aqui, ó. Mas aí tem a ferramenta, tem outros vídeos aí no canal que eu ensino, tá bom? Valeu e sucesso aí no trabalho de vocês, tudo de bom!